O que me preocupa mais é essa sinhazinha que enfeitiçou o meu Álvaro. A Branca, não é hora de vosmecê começar a pensar em outras possibilidades? De jeito nenhum, Geraldo. Não vou desistir assim tão fácil do Álvaro, não. Mas o que se pode fazer? Quero que Geraldo descubra onde ela mora. Mas com que intuito? De ver de perto, Geraldo. Saber quem é esta minha rival. Elvira é o nome dela. Descubra, Geraldo. Descubra o endereço dela para mim. A escrava Isaura.